cidadania real, y cidadania real, cidadania real, cidadania real, cidadania real, é bom camarada, é bom camarada, é bom camarada, é bom camarada, é bom. Contar uma historinha de um jacaré. Jacaré vive triste de ser como é. Ele é muito feioso, seu conenurão. Eu já casei, eu já carezão. Ele tem uma bocona, ele tem quantos dentes? Ele faz medalhinho, ele faz medalhinho. Jacaré está de água e não sabe por quê. Só porque vive na água e peixe não é. Só porque vive na água e peixe não é. Só porque vive na água e peixe não é. Um buquê para colorido de todas as cores para a mamãe, mas não tem encontrado porque tá pior. A mamãe vai ganhar uma flor. Ela vai cantar da mamãezinha. Tá na hora da saída, vou pra fila. Mamãe tá esperando, é preciso ir embora. A escola é meu segundo lar. Até logo, amiguinho, amanhã eu vou voltar. Tem mais outra. Meu lanchinho, vou comer pra ficar fortinho. Pra ficar fortinho e crescer, muito obrigada, papai do céu, pelo lanchinho que eu vou comer. Vou pedir de poder comer, obrigada. Tchau, minha amiga. Tchau, minha amiga. E cadê o Zé?